salve, rapaziada. Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E, manos, hoje eu tô aqui como? Com o aprendiz do Profit. Vai aprender a profitar aqui junto com o Saulinho hoje. Além dele, ele foi o selecionado hoje pra aprender aqui pessoalmente com o menino Saulo. E estamos em live, twitch.tv/Saulo, pra profitar muito aqui no CSGO.net. Fica quietinho, hein? Fica quietinho aqui, ó. Isso, fica na moral. Pronto. Ó, estamos em live aqui, ó. twitch.tv/Saulo pro Brasil e o mundo. Já temos 1.320 pessoas aí nesse chat maravilhoso. E bora, rapaziada, que hoje tem muito profit. Eita, olha aqui o ninja. Salve, compra minha butterfly. Que butterfly que é a sua, ninja? Galera, eu não consigo. Blue Jam, eu não consigo, galera. Isso aqui foi combinado. Alô? Há 5 minutos. Sai daqui, eu aprendi os profit. Você é quente pra caralho. Fica na moral aqui desse lado aqui, então. Fica aqui, ó. O Ninja, há uns 5, 10 minutos atrás, mandou mensagem que Saulão, compra minha butterfly Blue Jam. Eu fiquei, mano, será que eu compro? Será que eu não compro? Então eu vou esperar pra ver o profit desse vídeo. Se eu profitar muito, eu compro a butterfly do Ninja Blue Jam. Se eu não profitar, eu compro também. Mas vamos colocar aí a meta do profit, né? Vamos, Ninja. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês a butterfly pra vocês verem como que ela é top. Antes disso, tamo aqui no CSGO.net, como quem não quer nada. Pra você entrar no CSGO.net, o link tá na descrição. Clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, pra você ganhar 40% de bônus. Você usando o cupom SAULO, participa do sorteio mensal do mês de março, que é de uma M9... É uma M9? É uma M9 Gama Doppler. De R$4.000. Pra você participar, é só usar o cupom SAULO aqui no CSGO.net. E temos mais coisa. Conta pra eles, aprendiz do Profit, o que tem de bom também. Ó, galera, além disso, você depositando usando o cupom SAULO, tem o dobro de sorte. É isso mesmo, é o dobro de sorte. Vai, deposita usando o cupom SAULO, tamo junto. É isso aí, aprendiz do Profit, tá sabendo legal. Além de tudo, você usando o cupom SAULO ainda tem o dobro de sorte. É, pra isso você tem que ter sorte. Se você tiver um pouquinho de sorte, você já dobra a sua sorte. Inclusive, tamo tendo sub atrás de sub. É, o Halloween deu sub, depois o Zix10 deu sub também, o Kevin Zara deu sub. E é isso aí, vamos que vamos. Obrigado pelo sub, seus lindos. Vamos que vamos, vamos continuar aqui, mano. Ele não tava legal, não. O negócio tava que tava. Usa o cupom SAULO que agora eu vou pro Profit, irmão. Eu vou pro Profit. Nossa, falei rápido demais, tô eufórico. Vamos aqui, ó, caixa SAULO 10 vezes. Arrependido, obrigado pelo sub, vamos. Vamos que eu não tô arrependido não, mano. Eu tenho certeza que o Profit vem, bora. Deu bom, hein? Deu... mais ou menos. Não deu muito bom, não. Mais 10 vezes. Rapaziada, essa semana o CSGO.net inteiro tá com mais desconto que a semana passada. Semana passada tava 35% de desconto, essa semana tá... Não, semana passada tava 30% de desconto, essa semana tá 35%. Então, vamos que vamos. Galera, 731 bônus points. Vamos abrir do falenzão aqui, né, mano? Eita. Temos que respirar agora, né? Porque, nossa, que calor que esse urso do caramba deixou eu. Falenzão já deu merda na primeira. Como que é a mesma música que fizeram lá no chat do Gaulês pro Fallen? Eu rachei de dar risada. Fizeram uma música pro Fallen no chat do Gaulês. Bora, 93, show, $818. Falaram pra mim que a caixa all-in tá insana. Então vamos na caixa all-in, mano. Só que all-in de uma em uma. Pum, perdeu. Pum, perdeu de novo. Pum, perdeu de novo. Pum, perdeu de novo. Pum, perdeu de novo. É, uns 10 de uma vez, né? Vamos ver. É a Dragon Lore, Saulão. Ah, vocês querem que eu vou na win de lo... O Profit veio, papito. Alp Lightning Strike, $234. Então, abrimos uma caixa de 2,80. Nessa caixa de 2,80 já veio um skin de 234. Vamos ver se a gente consegue fazer 2,80 virar. Tento essa M9, 40%. Então vamos na M9, então. 3, 2, 1, foi. Manos, vocês têm noção que a gente transformou? Pensa comigo, $2, a gente ganhou essa AWP. Com essa AWP a gente ganhou essa M9. Então podemos dizer que ganhamos uma M9 Case Hardened com $2. Correto, chat? Vamos abrir o chat aqui pra ver se é correto ou se é errada essa minha afirmação. Sim, não, correto.
Presente, sim, não. Estão divididos, o chat está dividido. Porque tem algumas pessoas afirmando que eu não ganhei a Alp só com 2 dólares. Porque eu abri várias vezes a caixa. Mas eu não gosto de opinião alheia, eu falo o que eu quiser. É 2 dólares pra M9, eu vou pegar essa M9. Foda-se! Bora, rapaziada. Já peguei aqui a M9. Mano, vocês falaram que a caixa Win tá top. Vamos ver a Win. Mano... Quem confia? Então vai, mano. Foda-se, a gente não tem medo não. Foi. Duas medusas, irmão! Duas medusas! Duas medusas, irmão! Duas medusas! Que isso? 3 mil dólares. Uhul! Manos, a moral é, temos duas medusas no nosso inventário, vamos solicitá-la, então, né? A medusa não está disponível no momento. A partir do momento que alguém colocar uma medusa no site, eu posso pegar. Tem a opção de pegar uma Alp Fade. Mas eu não tô muito afim de pegar uma Alp Fade, não. Sendo bem sincero com vocês, eu não tô muito afim de pegar essa Alp Fade, não. Ó, vamos tentar solicitá-la de novo. É realmente, no momento, não tem nenhuma medusa no site. Porém, eles me dão a opção de pegar outra skin se eu quiser. No caso, esse esqueleto e essa Alp. É esqueleto, eu já tenho um esqueleto dessa no meu inventário. E a Alp Fade, não tenho tanto interesse nessa Alp Fade. Sendo bem sincero, porque é minha opinião. Muita gente dropou Alp Fade na operação. Essa skin não vai pra frente. Minha humilde opinião. Muita gente dropou a Alp Fade. Então eu acho que não vai ser aquelas skins que, nossa, tipo Alp Gangnir, saca? Então eu vou fazer o seguinte: eu vou deixar essas duas medusas. Porque medusa já é uma skin assim. Medusa já é uma skin consolidada. Ela não abaixa o preço dela. É igual o Dragon Lore, só sobe. Então vamos que vamos aqui, galera. A M9 já chegou. Essas duas medusas eu vou deixar no site aqui pra depois eu retirar elas. E a M9, vamos ver como que ela tacla. Vamos ver como que tá essa belezura. Chegou aqui, ó. Pouco usada. Tá mais pra Gold Gem do que pra Blue Gem, mas nossa senhora, não tá nenhum nem outro. Ai, que maldade, cara. Ninja, alô, ninja. Vou mandar um sussurro pra você me mandar seu Pix. 4 mil, né? Que a gente negociou. Ó, o Ninja mandou aqui, ó, a trade. Eita, olha os brindes que o Ninja mandou, galera. Pra eu sortear pra vocês aí no chat. God, só adesivinho 2015. Então, quando liberar o trade lock, eu vou sortear pra vocês esses adesivos. Lembrando, adesivo 2015 é um ótimo investimento, que eles só estão valorizando. Safe, antes de aceitar essa proposta, Ninja, eu vou tentar fazer o Pix pra você. Porque se der algum BO, a gente faz nessa troca depois, né? Pagamento incluído. Deu confirmado aqui, ô ninja. Deu confirmado. Aí, clã, agora vamos ver dentro do jogo essa faquinha que Sauleira acabou de comprar. Primeiro item, um adesivo que o ninja deu pra eu sortear pra vocês. Daqui uma semana quem tiver na live vai participar desses sorteios, ó. Desse adesivo, desse adesivo, desse adesivo, desse adesivo e tem! Lá, olha a quantidade de azul nessa butterfly, rapaz. Agora vamos ver ela dentro do jogo, irmão. Primeiro com a luvinha Pandora. Vamos? Daily. E tá aqui, rapaz. Se liga. A quantidade de azul no playside, mens. Tá com muito azul, a maior parte dela é azul. Agora vamos pro lado CT. Vamos pro lado CT. Então vamos ver agora a Butterfly com a luva Leopardo de Neve. Mano, essa luva aqui é sensacional. E essa minha luva, pra quem não sabe, ela é Minimal Wear com Float de Factor New. Então cê é louco, papito. Tá aqui, rapaziada, Butterflyzinha, Blue Jenzinha do Saulão. Que vocês acharam? Eu achei sensacional. Vamos lá no Glimmio, rapaziada. Sorteiozinho agora pra vocês. Draw Winners foi Pó Royal. Nem fuderam. Bora, vamos depositar aqui na conta do Kaizinho. Vamos lá, cupomzinho Saulo, 70 doll. Bora. Tá, rapaziada, 98 doll. Vamos aqui, ó. Caixinha Saulo 5 vezes, eu não quero nem ver. Tei! Vamos! Seu cartão é black, Saulão.
Eita, que deu um pouco bom até. 56 dólares, ok. Ainda temos mais uma caixa Saulo. Tem que dar bom aqui agora pra gente sair no Profit. Se não, já era. Ah, se passar para sair ou não, parou aqui. Tá ok. No final das contas, aqui na conta do Kaizen, depositamos 70 e estamos com 60. Não tá ruim. Vamos solicitar essa AWP pra ele, que essa AWP é bem foda. Qual que você quer aqui, ô Kaizen? Você quer a AWP Wildfire, a AWP Neonor ou a M4 Neonor? Fechou. AWPzinha Neonor. Tá na mão. Peguei a AWP Neonor pra você. Vamos tentar solicitar essa AK? A AK não tá disponível. Vamos pegar essa Buzzkill, que é bem bonita. Então já pegamos aqui, então, 33 dólares, mais ou menos. Se a gente vender tudo, temos mais 17, dá pra abrir mais uma caixa do Saulão. Você confia, Kaizen? Dali, ele falou dali. Pronto, vamos vender então, dali. Estamos com 18 dólares. Agora vamos na caixa Saulo para ver o que vem. Aí, safe, a casinha front side, 19 doll. Mano, 19 doll aí, ó. Se deu bem até no final das contas. Valeu, Solão, tô muito feliz. Tamo junto, vamos solicitar aqui essa casinha pra você. Então você ganhou, mano. Uma AK foda, uma AWP foda e uma M4 foda. Safe, ao meu ver. Safe, bem safe. Mano, tiramos 70 dólares. A gente depositou 70 e tiramos 70 praticamente. Parabéns, Kaizen. Tamo junto, lindão.